nasceu no campo sem ser semeado. Alecrim, alecrim dourado que nasceu no campo sem ser semeado. Foi meu amor que me disse assim que a flor do campo é o alecrim. Foi meu amor que me disse assim que a flor do campo é o alecrim. Alecrim, alecrim dourado que nasceu no campo sem ser semeado. Alecrim, alecrim dourado que nasceu no campo sem ser semeado. Foi meu amor que me disse assim que a flor do campo é o alecrim. Foi meu amor que me disse assim que a flor do campo é o alecrim. Foi meu amor que me disse assim que a flor do campo é o alecrim. Foi meu amor que me disse assim que a flor do campo é o alecrim. A leiturinha já vai começar! Oba! Vamos ler uma historinha? Sim! Leiturinha da Giramille apresenta O Patinho Feio. Era uma vez uma mamãe pata que botou 5 ovinhos. Ela aguardava ansiosamente para a chegada de seus filhotes. Certo dia, aqueles ovinhos começaram a rachar, depois quebrar e então a mexer. A mamãe pata ficou tão feliz que seus lindos patinhos estavam nascendo. Foi então que nasceu a Tatá, Chico, Fred e Mel. Todos amarelinhos e bico alaranjado. Mas o último filhote não conseguia sair. De repente, a casca do último ovo se quebrou. E para a surpresa da mamãe pata, nasceu o Theo. Mas ele era muito diferente dos seus irmãos. Ele era de cor cinza e tinha o bico preto. A mamãe pata então disse: "Meu Deus, mas esse patinho é muito feio." Os dias foram se passando e todos os patinhos foram crescendo. Lindos patinhos. Mas Theo crescia diferente dos outros e ganhou o apelido dos irmãos de O Patinho Feio. Todos riam e faziam piada por sua aparência. Foi então que, chorando e se sentindo excluído dos seus irmãos, Theo, o patinho feio, resolveu ir embora. Mesmo longe, o patinho não tinha paz, pois onde ele ia, seus irmãos iam atrás e gritavam: "Você é muito esquisito e feio!" Por onde Theo ia, todos gozavam dele, e cada vez mais ele se sentia triste e abandonado. O patinho seguiu o seu caminho e, ao chegar perto de um grande lago, resolveu ficar por alguns dias. Logo, foram chegando algumas aves que o Theo não conhecia. Eram cisnes que se aproximavam do patinho feio. Ao olhar ao redor, cada vez mais cisnes apareciam e Theo estava muito encantado e se sentindo acolhido por estes novos amigos. Descobriu pelo reflexo da água que ele próprio era também uma daquelas aves que tanto admirava. Os cisnes do grupo imediatamente deram as boas-vindas. E o patinho, antes humilhado, passou a ter a companhia dos irmãos da mesma espécie, ficando com o coração cheio de felicidade. Fim. Pelo rio abaixo, quando um jacaré se aproximou e o pequeno
A leiturinha já vai começar. Oba! Vamos ler uma historinha? Sim! Leiturinha da Giramille apresenta A Lebre e a Tartaruga. Era uma vez a tartaruga Alice e a lebre Lilica. Elas estavam brincando na floresta quando a Lilica começou a fazer piadas sobre a lerdeza da Alice. Um belo dia, Alice, a tartaruga, já estava muito cansada das brincadeiras da Lilica. Resolveu então desafiá-la para uma grande corrida. A lebre Lilica, muito segura de si, aceitou prontamente. Todos os animais da floresta foram convidados para assistir a esta grande batalha. Ao dar a largada, a tartaruga Alice saiu sem perder tempo, sem pressa, caminhando com seus passinhos lentos, porém firmes. Logo a lebre Lilica viu aquela cena, deu risada e ultrapassou a Alice facilmente. Sabendo que ganharia fácil, resolveu então tirar um belo cochilo. Quando acordou, viu que a tartaruga Alice tinha passado na sua frente e estava quase ganhando. Então, começou a correr e correr. Porém, viu sua colega cruzar a linha de chegada e todos ao redor começaram a vibrar. Fim. Se essa rua fosse minha, eu mandava lá trilhar com pedrinhas de brilhante para o meu amor passar. Nessa rua tem um bosque que se chama solidão. Dentro dele mora um anjo que roubou meu coração. Se eu roubei seu coração, é porque te quero bem. Se eu roubei seu coração, é porque tu roubaste o meu também. Se essa rua fosse minha, eu mandava lá trilhar com pedrinhas de brilhante para o meu amor passar. Nessa rua tem um bosque que se chama solidão. Dentro dele mora um anjo que roubou meu coração. Se eu roubei seu coração, é porque te quero bem. Se eu roubei seu coração, é porque tu roubaste o meu também. A leiturinha já vai começar. Oba! Vamos ler uma historinha? Sim! Leiturinha da Giramille apresenta O Patinho Feio. Era uma vez uma mamãe pata que botou 5 ovinhos. Ela aguardava ansiosamente para a chegada de seus filhotes. Certo dia, aqueles ovinhos começaram a rachar, depois quebrar e então a mexer. A mamãe pata ficou tão feliz que seus lindos patinhos estavam nascendo. Foi então que nasceu a Tatá, Chico, Fred e Mel. Todos amarelinhos e bico alaranjado. Mas o último filhote não conseguia sair. De repente, a casca do último ovo se quebrou. E para a surpresa da mamãe pata, nasceu o Theo. Mas ele era muito diferente dos seus irmãos. Ele era de cor cinza e tinha o bico preto. A mamãe pata então disse: "Meu Deus, mas esse patinho é muito feio." Os dias foram se passando
e todos os patinhos foram crescendo. Lindos patinhos! Mas Theo crescia diferente dos outros e ganhou o apelido dos irmãos de O Patinho Feio. Todos riam e faziam piada por sua aparência. Foi então que, chorando e se sentindo excluído dos seus irmãos, Theo, o patinho feio, resolveu ir embora. Mesmo longe, o patinho não tinha paz, pois onde ele ia, seus irmãos iam atrás e gritavam: "Você é muito esquisito e feio!" Por onde Theo ia, todos gozavam dele, e cada vez mais ele se sentia triste e abandonado. O patinho seguiu o seu caminho e, ao chegar perto de um grande lago, resolveu ficar por alguns dias. Logo, foram chegando algumas aves que o Theo não conhecia. Eram cisnes que se aproximavam do patinho feio. Ao olhar ao redor, cada vez mais cisnes apareciam e Theo estava muito encantado e se sentindo acolhido por estes novos amigos. Descobriu pelo reflexo da água que ele próprio era também uma daquelas aves que tanto admirava. Os cisnes do grupo imediatamente deram as boas-vindas e o patinho, antes humilhado, passou a ter a companhia dos irmãos da mesma espécie, ficando com o coração cheio de felicidade. Fim. Giramille no safari, ia, ia, oh. E no safari tinha um tucano, ia, ia, oh. O tuco voava pra cá, o tuco voava pra lá, o tuco voava pra todo lado, ia, ia, oh. Giramille no safari, ia, ia, oh. E no safari tinha um leão, ia, ia, oh. O Juba rugia pra cá, o Juba rugia pra lá, o Juba rugia pra todo lado, ia, ia, oh. Giramille no safari, ia, ia, oh. E no safari tinha uma zebra, ia, ia, oh. O Tim corria pra cá, o Tim corria pra lá, o Tim corria pra todo lado, ia, ia, oh. Giramille no safari, ia, ia, oh. E no safari tinha um elefante, ia, ia, oh. O Tromba barria pra cá, o Tromba barria pra lá, o Tromba barria pra todo lado, ia, ia, oh. Giramille no safari, ia, ia, oh. E no safari tinha um hipopótamo, ia, ia, oh. A Tai nadava pra cá, a Tai nadava pra lá, a Tai nadava pra todo lado, ia, ia, oh. Giramille no safari, ia, ia, oh. E no safari tinha uma macaca, ia, ia, oh. A Nina pulava pra cá, a Nina pulava pra lá, a Nina pulava pra todo lado, ia, ia, oh. Giramille no safari, ia, ia, oh. E no safari tinha um caranguejo, ia, ia, oh. O Guga andava pra cá, o Guga andava pra lá, o Guga andava pra todo lado, ia, ia, oh. A leiturinha já vai começar. Oba! Vamos ler uma historinha? Sim! Leiturinha da Giramille apresenta O Patinho Feio. Era uma vez uma mamãe pata que botou 5 ovinhos. Ela aguardava ansiosamente para a chegada de seus filhotes. Certo dia, aqueles ovinhos começaram a rachar, depois quebrar e então a mexer.
A mamãe pata ficou tão feliz que seus lindos patinhos estavam nascendo. Foi então que nasceu a Tatá, Chico, Fred e Mel. Todos amarelinhos e bico alaranjado. Mas o último filhote não conseguia sair. De repente, a casca do último ovo se quebrou. E para a surpresa da mamãe pata, nasceu o Theo. Mas ele era muito diferente dos seus irmãos. Ele era de cor cinza e tinha o bico preto. A mamãe pata então disse: "Meu Deus, mas esse patinho é muito feio." Os dias foram se passando e todos os patinhos foram crescendo. Lindos patinhos. Mas Theo crescia diferente dos outros e ganhou o apelido dos irmãos de O Patinho Feio. Todos riam e faziam piada por sua aparência. Foi então que, chorando e se sentindo excluído dos seus irmãos, Theo, o patinho feio, resolveu ir embora. Mesmo longe, o patinho não tinha paz, pois onde ele ia, seus irmãos iam atrás e gritavam: "Você é muito esquisito e feio!" Por onde Theo ia, todos gozavam dele, e cada vez mais ele se sentia triste e abandonado. O patinho seguiu o seu caminho e, ao chegar perto de um grande lago, resolveu ficar por alguns dias. Logo, foram chegando algumas aves que o Theo não conhecia. Eram cisnes que se aproximavam do patinho feio. Ao olhar ao redor, cada vez mais cisnes apareciam e Theo estava muito encantado e se sentindo acolhido por estes novos amigos. Descobriu pelo reflexo da água que ele próprio era também uma daquelas aves que tanto admirava. Os cisnes do grupo imediatamente deram as boas-vindas. E o patinho, antes humilhado, passou a ter a companhia dos irmãos da mesma espécie, ficando com o coração cheio de felicidade. Fim. Inscreva-se em nosso canal e não se esqueça de dar o seu joinha. Mil e mil beijos pra você!